YouTube, uma SMR portal. Muito boa noite, um diálogo lindo de violas, né? Foi a forma que encontramos para dar início à nova fase do nosso programa, quando duas marcas próximas no campo desde sempre, agora juntas no Agro em Foco. Duas marcas que estabeleceram um diálogo entre elas e agora juntas vão dialogar com o produtor brasileiro. A John Deere Brasil se junta à Pioneer
marca de sementes da Corteva Agriscience, na missão conjunta de transmitir conhecimento que facilite a vida de quem vive do agro e a rotina na lavoura, gerando negócios e evoluindo no ritmo das inovações e tecnologias que fazem parte do DNA das duas marcas. Você pode esperar mais reportagens inéditas, entrevistas exclusivas, temas técnicos e de assuntos mais variados. Dicas, casos de sucesso sobre a produção agropecuária brasileira e muito mais. Por isso, sejam muito bem-vindos ao nosso novo Agro em Foco. E no programa muito especial de hoje, você vai ver. A John Deere Brasil abre as portas para o Agro em Foco e a repórter Lara Leão mostra como são produzidas algumas das máquinas agrícolas mais utilizadas no Brasil. Ao vivo aqui no estúdio, a previsão do tempo com a nossa meteorologista Amanda Souza. Fomos a Goiás e ao Rio Grande do Sul para conferir como duas marcas tão presentes no campo são amadas, admiradas e respeitadas pelos seus clientes. Converso ao vivo aqui também no estúdio com Marcelo Lopes, diretor de vendas da divisão agrícola da John Deere Brasil, e com Ecli Ávila Filho, líder de marketing da Pioneer para o Brasil e para o Paraguai. E como sempre, tem, é claro, as últimas notícias do agronegócio brasileiro. O novo Agro em Foco começa agora. A gente começa o programa especial de hoje com uma reportagem também muito especial. A repórter Lara Leão foi a Montenegro, na região metropolitana de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, para mostrar como são produzidas algumas das máquinas agrícolas da marca John Deere. A John Deere Brasil abriu as suas portas para a nossa equipe e agora o Agro em Foco abre as suas portas para John Deere Brasil. Lara, é com você. Rio Grande do Sul, cidade de Montenegro, está frio a beça aqui, mais ou menos 6 graus. E nós viemos conhecer uma das maiores fábricas de tecnologia agrícola do mundo. A companhia abriu as portas para nossa equipe. Quem nos recebeu foi o diretor da fábrica, Paulo Rode. Nessa unidade aqui de Montenegro, a linha de montagem é específica em tratores. Nós montamos tratores de 60 cavalos a 400 cavalos. É uma das poucas fábricas da John Deere no mundo que produz na mesma fábrica essa gama de produtos de tamanhos tão diferentes. Nós produzimos hoje em torno de 42 modelos de tratores. Por ano são 1.800 diferentes configurações produzidas aqui nessa fábrica. E neste ano estamos celebrando 15 anos do início de operação. Então, nós já tivemos nesses 15 anos duas ampliações nessa fábrica, duas ampliações importantes de área. A gente teve necessidade de aumentar o nosso, que a gente chama nosso footprint, que é a nossa área coberta de fábrica. Em 1837, a John Deere inventou o arado de aço autolimpante nos Estados Unidos. Com isso, revolucionou a agricultura. Em 1979, chegou ao Brasil e começou a produzir máquinas nacionais. De lá para cá, a marca continua revolucionando o mercado a cada solução que desenvolve. Aqui em Montenegro, a fábrica é gigantesca e muito organizada. Os carrinhos levam peças de um departamento para outro. A área de usinagem transforma as peças brutas em peças lapidadas.
como nesse exemplo da caixa de transmissão de tratores. Depois, as peças são verificadas se estão dentro dos parâmetros de qualidade exigidos. Tudo é monitorado por sistema de gerenciamento de execução, que está em todas as estações da fábrica. Essa é uma das fábricas da John Deere espalhadas pelo Brasil. Essa aqui em Montenegro é específica na montagem de tratores. Aqui são montados 40 modelos diferentes. Grande parte das peças utilizadas nessas montagens são produzidas no Brasil. Outras são importadas de outras fábricas espalhadas pelo mundo. A linha de chassi começa a dar forma ao trator. Aqui entram componentes importantíssimos. Depois é hora da pintura, mas nem todas as peças devem ser pintadas. A tinta garante proteção e aspecto de novo à máquina. Paralelo a esse processo, tem a fabricação da cabine, que tem estrutura anticapotamento para proteger o operador. Tudo é feito em processos rígidos de qualidade. Depois começam os testes elétricos das funções. As inspeções acontecem no fim de cada processo. Por fim, começa uma espécie de casamento entre cabine e estrutura do trator. Essa aqui é a linha de teste. Depois que sai da linha de produção, o trator vem para cá, onde é simulado um dia a dia no campo. Aqui são testados vários itens e principalmente os de segurança, como os freios. As fábricas funcionam com energia renovável e a tecnologia embarcada está cada vez mais sustentável. Só nessa fábrica são mais de 1.500 funcionários e aspectos sociais é um dos pilares da companhia. Se faz muito em sustentabilidade aqui nesta companhia já. E a sustentabilidade para nós ela tem um espectro amplo, ela não é simplesmente sustentabilidade ambiental. Você criar um ambiente seguro para os nossos funcionários, por exemplo, tem tudo a ver com sustentabilidade. Como que a gente consegue influenciar os nossos funcionários a que eles influenciem as comunidades que eles vivem, né, em termos de sustentabilidade. Nós temos exemplos importantes, como por exemplo, 100% da nossa energia elétrica utilizada nessa fábrica vem de energia renovável, energia limpa. Então esse para nós é um marco, é uma das... O Brasil, as fábricas do Brasil, todas estão já nesse patamar e é um diferencial, inclusive, das nossas fábricas quando a gente compara com fábricas americanas, com fábricas europeias. As nossas pessoas são a causa. As nossas pessoas estando engajadas, estando motivadas, encontrando um ambiente saudável para trabalhar e vão cuidar do nosso cliente. Depois de uma última conferência em aspectos estéticos, esses tratores vão para o Brasil inteiro e também são exportados para mais de 10 países. Aqui começa a fase de relacionamento com concessionários. Produção, né, das nossas máquinas, existem muita tecnologia embarcada nas máquinas, mas tudo isso só vai funcionar na mão do produtor através de uma rede de concessionários preparada para levar esse conhecimento do uso da tecnologia ao produtor. É uma relação muito importante entre nós na fábrica e a rede de concessionários. Nós trabalhamos muito para desenvolver a rede de concessionários. Hoje a John Deere, por exemplo, no Brasil tem a maior rede de concessionários e a mais bem preparada. As máquinas são desenvolvidas de acordo com a necessidade dos clientes e a forma com que isso é feito está se transformando ao longo dos anos. Elas estão cada vez mais eficientes. Tem evoluído muito a tecnologia, tanto de produção dos equipamentos no Brasil, quanto da aplicação desses equipamentos também no campo. Um exemplo disso é esse trator que nós vemos aqui atrás, um 8R. É o mesmo trator produzido na nossa fábrica em Waterloo, nos Estados Unidos. Então, tem duas fábricas no mundo que produzem esse modelo, que é o modelo mais tecnológico da John Deere. Estados Unidos e Brasil. Mais importante do que você ter o ferro no campo, é você ter a inteligência aplicada aos ferros. Isso é que realmente diferencia a aplicação para os nossos clientes, traz mais eficiência no uso das máquinas lá no campo e traz mais resultados para a produção agrícola brasileira. Com 185 anos e presente em mais de 70 países, a John Deere tem uma história e propósitos semelhantes aos da Pioneer Sementes.
As duas atuam com tecnologia, inovação, pesquisa e desenvolvimento a serviço do campo. Por isso, as duas marcas trabalham na busca incessante por melhores soluções para auxiliar os produtores rurais com eficiência no desafio de produzir mais e melhor no Brasil. Eu vou me permitir o direito de dizer que vai ser difícil de você encontrar um cantinho nesse Brasil que tem conexão com agricultura ou que tem conexão com construção, né, que você não vai encontrar uma associação da marca John Deere naquele recanto do Brasil. Excelente, né? A gente vê todo esse processo em uma das fábricas da John Deere, a questão da linha de montagem, os testes a campo, a sustentabilidade, tudo promovido ali com energia renovável, marcas, né? E também algumas máquinas que só existem aqui no Brasil e também na fábrica ali principal dos Estados Unidos. Então, fantástico aí o trabalho que a gente apresentou para vocês. E aqui no nosso chat, o pessoal não para de comentar, são comentários aí do Brasil todo aqui com a gente. A Cida Muniz diz o seguinte: duas marcas que têm muito a contar, Verde Pioneer com amarelo da soja e milho e a queridinha do Brasil, e a John Deere, que mesmo americana, tem as cores do nosso Brasil. Sou fã dessas duas marcas, obrigada pela sua companhia, pelo seu comentário. O Wilton está aqui com a gente, ele é da Corteva, lá de Campo Mourão, no Paraná, obrigada pela companhia. O pessoal de Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia, aqui com a gente. Nilson, muito obrigada. Adilson, de Santa Rosa, aqui com a gente. Juliano Lago, também conosco. Paraná, Toledo inteiro, ligado aqui com a gente, obrigada pela companhia. Pessoal de Goiânia, Goiás, Palmeira das Missões, lá no Rio Grande do Sul, Pato Branco, no Paraná, o Rafael aqui com a gente. Luiz diz, apresentação excelente. Enfim, ao longo aqui do nosso programa de hoje, eu vou ler alguns recados, né? E claro, essa interação com vocês vai ser super importante. E agora, então, vamos à nossa previsão do tempo. Pois é, hoje é muito especial a Amanda aqui com a gente no estúdio. Tudo bem? A Amanda vai trazer a previsão aqui para todo mundo, né? A gente sabe que já há os preparativos aí para, digamos assim, já começar essa nova safra. A gente tem colheita ali do milho no Brasil Central, enfim, o que vem acontecendo em relação a esse ritmo? Então, a minha primeira pergunta é saber da umidade do solo, né? Como é que está por meio aí dessas imagens de satélite? Boa noite. Olá, muito boa noite, Renata. Boa noite a todos que nos acompanham através do Agro em Foco. Pois é, nessas últimas semanas, a falta de chuva tem chamado a atenção. Aliás, a imagem de satélite já mostra essa ausência de nebulosidade em grande parte do Brasil. Tudo isso por conta de um bloqueio atmosférico. E o que é esse bloqueio, Renata? Ele está associado a uma massa de ar mais seco que acaba inibindo a formação das instabilidades, das nuvens carregadas, das nuvens de chuva. E é por isso que não tem chovido em grande parte do Brasil. E isso tem provocado alguns impactos, principalmente na água disponível no solo. Esse mapa mostra a situação atual. Como é que está esse índice de disponibilidade hídrica do solo? Nas áreas mais em amarelo, laranja do mapa, são as áreas que estão mais secas, ou seja, com baixos índices de água disponível no solo, muito sob a influência dessa falta de chuva, né? Dessa irregularidade da chuva há alguns meses, e agora estamos no período mais seco do ano, então é comum mesmo esse cenário mais seco, isso traz impactos na água disponível no solo. Agora, um cenário muito diferente tem acontecido no sul do Brasil, principalmente no Rio Grande do Sul, onde a gente já vê um solo bem mais úmido. Aliás, até com índices muito elevados e tem trazido até impactos no plantio do trigo. Então, o que a gente espera daqui para frente, né, Renata? O que o produtor pode esperar no mês de julho, que está logo aí? Exatamente, a gente já quer saber o que está no radar aí no próximo mês, em julho. O que a gente pode aguardar? Pois é, o mês de julho entrando, a gente traz aqui alguns impactos da precipitação. Esse mapa aqui mostra a anomalia da chuva. O que a gente espera? Onde deve chover mais? Onde deve chover menos? Então, primeiro a gente comenta aqui do Rio Grande do Sul. Essa área em verde do mapa significa, né, uma chuva acima
acima da normalidade, ou seja, uma anomalia positiva de precipitação. Não quer dizer que vai chover todos os dias, direto, assim, mas de modo geral, mesmo pensando nesse tempo mais seco, a expectativa é de mais chuva no Rio Grande do Sul, muito diferente do restante do Brasil praticamente, onde a gente já vê uma anomalia negativa de precipitação. Assim como a positiva, não quer dizer que não vai chover de jeito nenhum daqui para frente, durante o mês inteiro não tem previsão de chuva, mas no somatório final, sim. A chuva deve ser pouca no decorrer desse mês de julho, é importante usar as áreas produtoras aí do Brasil. Agora, com relação à temperatura de julho, isso a gente considera, né? Estamos no inverno, será que vai fazer muito frio? Pois é, a precipitação está dentro da normalidade. Agora, a temperatura para o inverno, a gente espera para o mês de julho uma temperatura acima da média. Não quero dizer que vai fazer um calor muito extremo, mas o pior já passou. Pensando principalmente com relação às geadas, né, que é sempre uma grande preocupação para os produtores rurais, o pior já passou, aconteceu lá em maio, aquela geada mais abrangente, e para o mês de julho, pode cair a temperatura? Pode, principalmente depois da passagem de uma frente fria, a chegada de uma massa de ar seco, de ar polar, mas de modo geral uma temperatura acima da normalidade para essa época do ano, Renata. Pois é, Amanda, e os produtores rurais e as produtoras também sempre querem saber o novo ciclo, né? Sempre o próximo, o que vem por aí então? Bom, para esses próximos dias, pouca coisa muda nesse cenário, nessa distribuição de chuva, ou seja, a massa de ar seco segue instalada aqui em grande parte do Brasil, a gente vê esse ar seco aí tomando conta de importantes áreas produtoras. Por um lado, tem ajudado, né? A gente tem aí a colheita do milho, tem beneficiado o algodão também no Brasil Central, esse tempo mais seco. Tem previsão de chuva ainda no Rio Grande do Sul, já nesse final de semana, a formação de uma nova frente fria chama a atenção, pode provocar acumulados até significativos, mas de forma mais pontual, em áreas mais ao sul do estado gaúcho, volumes de até 60 milímetros. E olhando já mais para a faixa mais ao norte do país, também tem previsão de chuva, aquelas pancadas normais intercaladas com períodos de melhoria que são provocadas pelas instabilidades tropicais. Agora falando um pouco, já que você trouxe toda essa temperatura, né, e claro, nesse momento até interessante estar um clima mais seco ali, principalmente no Brasil Central, para o avanço da colheita segundo a safra de milho, que segundo a consultoria Gerural já chegou aí a pelo menos 20% puxado por Mato Grosso, os outros estados ainda aguardam porque estavam com um pouco de umidade. Agora, em relação, por exemplo, às queimadas, você trouxe um mapa especial para a gente para chamar a atenção também do que vem acontecendo, né, Amanda? Trouxe sim, Renata. A gente tem falado desse tempo mais seco que, apesar de beneficiar, né, a colheita do milho, também o algodão no Brasil Central, essa época mais seca do ano, claro, é sempre uma grande preocupação por conta das queimadas. E hoje eu trouxe aqui um mapa para a gente destacar o Cerrado, uma importante área muito abrangente no Brasil, que tem diversas áreas produtoras aqui no país e um número bastante assustador, né? Já 16% a mais comparado ao mesmo período do ano passado, período este, desde o início do ano até esse finalzinho de junho. E só no Cerrado já foram registrados mais de 10.400 focos de queimadas desde o início do ano até agora. E quando a gente considera o Brasil como um todo, já foram registrados mais de 22 mil focos de incêndio. Então, só no Cerrado já representa aí quase 48%, ou seja, uma situação bastante preocupante para o produtor rural que vê aí esse fogo se alastrando, então é uma preocupação. E com esse cenário, não tem previsão de chuva, esse número pode aumentar cada vez mais. Pois é, e vendo um dado bem importante, né, aumentou 16% aí em relação ao que ocorreu no ano passado, então é bom ficar no alerta. Obrigada, Amanda, adoramos você aqui hoje presencialmente com a gente. Nos vemos, então. Até mais. Boa noite. Bom, daqui a pouco, no próximo bloco, uma reportagem mostra como duas marcas tão presentes no campo são amadas, admiradas e respeitadas pelos seus clientes. E as principais informações sobre o Plano Safra 22-23, anunciado ontem. Não perca, é depois do intervalo, a gente volta já já. Como proteger sua produção dos percevejos? Com um único inseticida que protege o canivetinho da soja e o palito do milho na primeira aplicação. Expedition é inovação. Novo grupo químico com modo de ação diferenciado, com excelente eficácia na fase de ninfa e adulto, confere maior qualidade aos grãos da soja e a formação do estande e da espiga do milho.
Atenção, produto perigoso de uso agrícola. Consulte um agrônomo. Venda sob receituário. Leia o rótulo e a bula. O governo federal lançou nesta quarta-feira o Plano Safra 22-23 com 340,88 bilhões de reais para apoiar a produção agropecuária nacional até junho do próximo ano. O valor reflete um aumento de 36% em relação ao plano anterior. Do total de recursos disponibilizados, 246,28 bilhões de reais serão destinados ao custeio e comercialização, uma alta de 39% em relação a 2021. Outros 94,6 bilhões de reais serão para investimentos, incremento de 29%. Os recursos para os pequenos produtores rurais tiveram um acréscimo de 36%. Serão destinados 53,61 bilhões de reais para financiamento pelo Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, com juros entre 5% e 6% ao ano. Para o médio produtor, no âmbito do Programa Nacional de Apoio ao Médio Produtor Rural, o PRONAMP, foram disponibilizados 43,75 bilhões de reais, um aumento de 28% em relação à safra passada, com juros de 8% ao ano. Para os demais produtores e cooperativas, o total disponibilizado chega a 243,4 bilhões de reais, com taxas de juros de 12% ao ano. O Ministério da Agricultura publicou nesta terça-feira os calendários de semeadura de soja referente à safra 22-23 em 21 estados. As medidas fitossanitárias adotadas pelo MAPA atendem às sugestões de calendários enviadas pelos órgãos estaduais de defesa sanitária vegetal. O calendário de semeadura é uma medida fitossanitária implementada no Programa Nacional de Controle da Ferrugem Asiática da Soja, que visa racionalizar o número de aplicação de fungicidas e reduzir os riscos de desenvolvimento de resistência do fungo às moléculas químicas utilizadas no controle desta praga. A ferrugem asiática é considerada uma das doenças mais severas que incidem na cultura da soja, podendo ocorrer em qualquer ciclo fenológico. E a gente segue aqui acompanhando as mensagens que chegam do Brasil todo aqui pra gente. O Carlos Alberto diz o seguinte: um programa como esse merece várias curtidas, então podem continuar curtindo, compartilhando. Luiz Antônio, trabalho na John Deere, muito bom ver a empresa evoluir e iniciar essa nossa fase. Obrigada, Luiz. Também aqui com a gente, Força Positiva no Campo, Marieta aqui escrevendo pra gente. Leda Barbieri, o agro não para, ela é de Sertanópolis, ali no Paraná. O Flaviano, de Barueri, São Paulo, colaborador da Corteva aqui com a gente também. Equipe Pioneer de Goiás dá as boas-vindas a John Deere no Agro em Foco, muito obrigada. William falando, muito boa a previsão do tempo, clara e bastante informativa, ou seja, continuem aqui escrevendo, interagindo com o nosso programa agora, né? Juntas, Pioneer e John Deere Brasil. Bom, eles carregam no coração a Pioneer e a John Deere e fazem delas as grandes companheiras no campo. São os apaixonados pelas marcas. É o que mostra agora em Goiás e no Rio Grande do Sul, repórter Mozart Ornelas. Estamos no Rio Grande do Sul, na propriedade dos irmãos Riva. A administração da agropecuária Riva passou dos pais para os filhos, que foram para a cidade se especializar, mas voltaram com mais ânimo ainda. E tudo que é bom tem se perpetuado. Olha, desde sempre eu acho que a gente planta Pioneer. Desde que entrei, acho que o pai já plantava Pioneer. E aí a gente, desde sempre, desde que eu entrei aqui, a gente já plantava, o pai já plantava e plantamos até hoje. A gente sabia que tinha um material de ponta da Pioneer e começou a procurar a Pioneer. E aí, de época para cá, sempre plantou Pioneer, de milho. Aí depois começou a entrar com a semente de soja. A gente começou a semente de soja, Pioneer, a gente começou a plantar Pioneer de soja e então nunca mais parando de plantar semente de soja Pioneer. Sempre que preciso, a fazenda se torna um campo de experimento ou palco para eventos da Pioneer.
sinais de uma confiança que não está pautada apenas em números de produção e produtividade. A gente sempre teve bons resultados com eles. Então, é isso, o pessoal que acompanha a gente desde o plantio, acompanha durante o ciclo da cultura, estão sempre do nosso lado, acabaram até se tornando amigos nossos, daí a gente está sempre junto. Então é isso, hoje já são amigos, desde o tempo quando eu comecei lá, já eram amigos e hoje tem o Moisés aí que é nosso amigo, estamos sempre juntos. O verde das plantações também está nos maquinários. Há quase uma década, foram adquiridas as primeiras máquinas da John Deere. Para se apaixonar pelos produtos e atendimento, foi só uma questão de tempo. Hoje, praticamente, 90% dos equipamentos nossos são John Deere. É porque ela tem uma linha completa também, né? É pulverizador, é plantadeira, é trator, é máquina. Então, hoje, espalhadores de adubo, então eles estão com uma linha bem completa, acabou vendo aos poucos e foi aumentando a linha com eles. Em Goiás, mais precisamente em Rio Verde, outra família guarda na memória e no campo muitas lembranças e experiências incríveis. O produtor Vitor Giraldi conta com orgulho como a John Deere faz parte da vida dele desde criança. Eu brinco que é interessante porque a John Deere começa a entrar na cabeça das pessoas desde criança. Eu mesmo, por exemplo, eu tenho a coleção de miniaturas e tinha desde criança. Desde, não sei, 3, 4 anos de idade eu já tinha miniatura. Então, desde então, já vai entrando na nossa cabeça e já vai tendo aquele sonho do dia que a gente for adulto, dia que crescer, que for trabalhar, querer ter aquela mesma máquina que tinha quando criança, ter quando adulto. Então, isso é muito interessante, porque passa a fazer parte da nossa história. Parece que quando a gente encontra algum amigo, algum conhecido, que vai se tratar de assunto de máquina e tal, parece que a marca está vinculada junto com a nossa história. Que eu lembro exatamente, mesmo sendo criança, 5, 6 anos, eu lembro exatamente o momento que eu ganhava, o tanto que eu lutava com meu pai para conseguir, para convencer ele a me dar um presente novo, um brinquedo novo. Então, dos que eu já tive, eu acho que o único que eu não tenho, que eu perdi, foi o primeiro. Mas todos os outros eu tenho e a maioria deles tem uma história desde a época da infância. Com times especializados, a John Deere atua lado a lado dos produtores, prestando auxílio e acompanhando o dia a dia no campo. A relação de confiança é tão grande que alguns prestadores de serviço ganham outro significado. Nem sempre o mesmo, mas é 3, 4 mecânicos que têm o costume de vir, têm a tradição de vir aqui. Então, eles não são como apenas prestadores de serviço, muitos se tornam até amigos da gente. E quando o assunto é entrega, a Pioneer é líder. Parceiro nosso de longa data, acredito que de uns 7 anos para cá, desde que nós começamos a trabalhar com a Pioneer, nós não largamos mais. E nós optamos por isso porque desde o momento que nós começamos a testar e validar os materiais em campo, o resultado foi superior até mesmo que a gente esperava. É um resultado melhor do que os concorrentes, então é um material que entrega tudo que a gente espera. Empresas como a Pioneer e a John Deere conquistaram um respeito ao longo de suas jornadas. São ícones do setor e juntas entendem de maneira única as necessidades dos produtores e antecipam tecnologias com inovação. A John Deere nos acrescenta com eficiência de maquinário, sendo cada vez mais ágeis, mais eficientes no campo, conseguindo tirar uma cultura para entrar com outra cultura o mais rápido possível para aproveitar melhor essa janela. E a Pioneer, em consequência, em parceria, vem trazendo os materiais, onde são materiais mais produtivos, materiais com certos tipos de tolerância, tanto de pragas, tolerância à seca, alguns materiais. Então isso, combinando os dois, as duas empresas, as duas marcas, acrescenta muito, principalmente no cultivo da segunda safra. Produtores de todo o mundo vivenciam com as marcas as melhores experiências, emocionam-se, engajam e compartilham propósitos, com uma visão de mundo e de futuro em prol sempre de produzir os melhores resultados, os melhores alimentos. Você está comprando uma coisa, John Deere, já está pensando em que comprar outra coisa, é que é uma Pioneer, o Pioneer também vem vendo para nós
o material, o que, que vai vir ano que vem, está pensando qual é o material novo que está vindo, para pensar em implantar. E assim a gente está sempre pensando em novos materiais ou novas tecnologias que estão vindo para nós, no caso, né? Mais de 20 anos plantando, e a Jundir está com mais de 8, 9 anos trabalhando com eles ali, e só vem crescendo cada vez mais, né? O que eu vejo de semelhança nelas é que são empresas totalmente comprometidas com o que elas fazem. O que elas prometem, elas cumprem, e elas estão sempre dispostas a atender a necessidade do produtor. Ela não é simplesmente mais uma empresa que está junto no negócio para vender. Ela está junto no negócio para crescer junto com o produtor, junto com o cliente. Eu tenho orgulho de trabalhar com essas duas marcas, porque são marcas referência e são marcas que qualquer pessoa que vê e conhece sabe que são marcas de credibilidade. Se eu tenho parceiros de credibilidade, provavelmente meu negócio também é de credibilidade. Emocionantes, né, esses depoimentos do Vitor Giraldi, produtor rural, também do Juraci, mostrando de fato essa paixão, esse amor que extravasa aí pelas duas marcas, essa credibilidade, essa força no campo, e que inclusive quem nos acompanha aqui na nossa audiência sabe muito bem disso. Olha só, o Cleudir diz o seguinte: Pioneer e John Deere, duas marcas fortes no campo em todo o Brasil e que oferecem muita qualidade. Nessas o produtor pode confiar, ele que é lá de Primavera do Leste, região aí central do Brasil, em Mato Grosso. Aqui também mais comentários, estamos acompanhando de São Miguel Arcanjo, interior de São Paulo. Mauro diz o seguinte: show essa parceria entre duas marcas tão fortes e tão tecnológicas no mercado. Também com a gente aqui, olha que bacana essa mensagem, Maria da Glória, parabéns pelo programa, esse programa é bom demais, já aprendi muito com vocês. Excelente, continuem aqui com a gente agora vai para um rápido intervalo, daqui a pouco eu converso ao vivo também aqui no nosso estúdio com o Marcelo Lopes, diretor de vendas da divisão agrícola da John Deere Brasil, e com a Eclia Ávila Filho, líder de marketing da Pioneer para o Brasil e Paraguai. Vamos saber tudo sobre a entrada da John Deere Brasil no Agro em Foco e como, em conjunto com a Pioneer, isso vai contribuir ainda mais para o agronegócio brasileiro. É já, no último bloco, então a gente espera por vocês daqui a pouquinho. Hoje queremos falar de tranquilidade. Isso mesmo, aquilo que você sente quando respira fundo, quando tira os sapatos e se acomoda no sofá, ou quando põe a cabeça no travesseiro sabendo que foi um grande dia. Falar de tranquilidade é saber que a família está bem, com saúde. É saber que os filhos estão encaminhados, que a sucessão será um processo natural e que o seu legado ficará em boas mãos. Falar de tranquilidade é saber que o investimento está bem aplicado, que se fizer tudo certinho, os resultados virão. E se precisar de um auxílio, sabe que pode contar com parceiros qualificados para projetar grandes planos. Muito mais do que planejar, é preciso agir. E saiba de uma vez por todas que nós estamos aqui. Nós estamos juntos para fazer você, o setor e o país crescer. Somos agricultores, somos fortes, somos imparáveis, somos feitos para crescer. Foram 3 dias de muita troca de experiência. Após quase 2 anos de expectativa, a Famato Embrapa Show mostra que veio para entrar no calendário de eventos técnicos e científicos. O evento, organizado pelo Sistema Famato e Embrapa em Cuiabá, apresentou mais de 60 soluções em pecuária e agricultura adequadas para o estado do Mato Grosso. Os trabalhos foram selecionados dentre os 43 centros de pesquisa da Embrapa espalhados pelo Brasil. Algumas soluções prometem uma revolução. Nós temos feito 2 safras no mesmo solo no mesmo ano, soja e depois milho. Nós temos um problema às vezes com a safra de milho, que ela é um plantio em segunda safra, com a falta de chuva. E tem equipamento que foi desenvolvido agora que chama antecipo. Então não vai precisar ser colhida a soja para depois plantar o milho. Antes de colher a soja, vai ser plantado o milho. Isso é uma revolução. O estado do Mato Grosso é um dos principais produtores de soja e algodão do Brasil.
Por isso, algumas soluções foram apresentadas especificamente para estas duas culturas. Então esse trabalho está permitindo que a gente otimize o uso dos insumos e reduza custos, né? E principalmente aí reduza o uso de alguns insumos aí que tem impacto do ponto de vista ambiental, né? Então isso é bastante importante considerando a questão da sustentabilidade da produção agrícola, né? Que é muito cobrada hoje, né? De uma forma geral. E essa forma de se fazer pesquisa, ela já trabalha nessa ótica, né? De você fazer os ajustes por região, por realidade de cada região, né? Pensando no tipo de solo, no ambiente de produção como um todo, né? Os participantes do evento também tiveram acesso a resultados de pesquisas sobre a construção do perfil de solo, que pode ajudar o produtor a ter melhores processos de produção e mais eficiência na adubação. E ainda ao desenvolvimento de um conjunto maior de biocombustíveis que podem ser introduzidos na matriz energética do país e alavancar o setor. Então, primeiro, mapear o meu solo, conhecer a disponibilidade desses nutrientes para posicionar os volumes de adubo em cada área de acordo com a real necessidade do local do talhão. Segundo, compreender bem a demanda da cultura. Muitas vezes essa demanda ela é meio, sabe, é como se fosse um chutômetro, é meio muito superestimado. Então, é um critério na hora de determinar para cada tipo de cultura a necessidade real que ela vai precisar. Tem crescido muito também a produção de biogás no Brasil, utilizando principalmente resíduos agrícolas, resíduos urbanos. E a gente tem aquilo que a gente está convencionando chamar de combustíveis avançados ou de biocombustíveis avançados. Então a gente está falando aí de diesel verde, diesel renovável, bioquerosene de aviação, combustível marítimo e também a parte de hidrogênio verde. Então acho que o evento aqui da FAMATO com a Embrapa é muito feliz em apostar em cada uma dessas vertentes. Inovação aberta, negócios, empreendedorismo, então acho que é o caminho. O que motiva duas marcas líderes em seus segmentos no agronegócio se unirem num programa jornalístico como o nosso Agro em Foco? É o que a gente vai saber agora, porque eu estou aqui no estúdio com o Marcelo Lopes, diretor de vendas da John Deere Brasil, e Ecli Ávila Filho, líder de marketing da Pioneer para Brasil e Paraguai. Boa noite, Marcelo, seja muito bem-vindo. Boa noite, Renata, muito obrigado pelo convite. Para a gente é uma honra poder participar de um projeto tão legal como o Agro em Foco. Boa noite, Ecli, também seja bem-vindo aqui à nossa edição especial do Agro em Foco. Boa noite, Renata. Para nós uma satisfação muito grande estar aqui hoje, não só ao seu lado, mas também ao lado do Marcelo e do pessoal da Jundia. Bom, Marcelo, eu gostaria de começar perguntando a você dessa motivação, né? O que levou a John Deere a realmente entrar de fato no nosso projeto, um projeto de conteúdo relevante e que faz a diferença aí no dia a dia de quem vive do campo? Renata, a primeira resposta você já deu, né? Que é essa ideia do conteúdo relevante. A John Deere tem uma preocupação muito grande em levar informação para o produtor para que ele possa tomar suas decisões da melhor maneira possível. Quando a gente vê um projeto tão consistente como esse, né? A gente teve a vontade de participar. E aí vem o que a gente viu em alguns vídeos aí já, né? As similaridades das marcas, né? O posicionamento das empresas em busca de qualidade, de levar tecnologia para o campo, o reconhecimento que existe dos nossos clientes em relação às propostas das empresas. Então, essas similaridades é o que nos leva a nos unir com a Pioneer nessa proposta. Exatamente, né? São muito próximas, similares e uma complementa a outra. E como é que vem, então, de fato, Ecli, essa colaboração? O que você vê de futuro para o nosso Agro em Foco? Renata, não tem como ficar mais feliz aí de ter a John Deere como parceira aí no Agro em Foco. Eu brinco que Pioneer e John Deere são como se fossem irmãs siameses aí, pela proximidade que elas têm, por muita união, não só nos Estados Unidos, mas aqui agora também no Brasil, começando aí juntas aí no Agro em Foco. Então, ter essas duas marcas fortes e relevantes para o produtor rural, gerando conteúdo lá no campo, desde o plantio até a colheita, trazendo informações de qualidade, com toda essa equipe, não só que a John Deere tem, que ele falou que a própria entrevista mostrou, a maior rede
de concessionários, a que está mais próximo junto do agricultor e também da Pioneer, com toda a expertise técnica dos nossos times de representantes, do nosso time que está no campo, especialistas, agrônomos. Então, assim, imagina o que, que vai ser essa junção, imagina quanto conteúdo, informação relevante a gente vai trazer para o produtor rural. Então, assim, é uma satisfação imensa para nós estar aqui hoje marcando esse início dessa parceria junto aí da Pioneer e da John Deere. E nesse ano especial, né, Cli, quando o Pioneer faz 50 anos, é mais um motivo de comemoração. Nem fale. Então, imagina, é quase um sonho. Eu vou falar assim, bem a verdade, acho que essa palavra que mais consigo assim, definir esse momento, pois desde o momento aí da parceria que a gente pensava no Agrifoco em ter uma outra empresa, uma outra marca com a gente sonhava em ter a John Deere. Então, e agora aí nos 50 anos da marca Pioneer também no Brasil, tá participando do Agro em Foco e ter a John Deere como uma das parceiras aqui, realmente para nós é muita importância, é muito bacana essa união dessas duas empresas para gerar esse conteúdo para o produtor. Exatamente. Olha só, Marcelo, as mensagens que chegam, por exemplo, né, e Cli também. Da Cida Muniz, sonhava quando criança as miniaturas, não só das máquinas agrícolas, como a gente viu ali na reportagem do produtor rural também falando, mas também das máquinas pesadas, da construção da John Deere. E aqui o pessoal comentando, parabéns pela iniciativa. Aline, elite do agro, Pioneer e John Deere juntas. Bom, é uma motivação, né, que a gente vê por parte da nossa audiência também aqui nos acompanhando. E a John Deere tem a questão também muita da inovação e da tecnologia presente, assim como a Pioneer Brasil. Como é que vocês pretendem trabalhar ainda mais, né, tudo isso dentro do Agrifoco? A John Deere tem a inovação como um dos valores da empresa, né? Assim como a gente também faz quinquênio esse ano, nós estamos completando 185 anos de existência, né? E desde 1837, a inovação é um dos valores da empresa. Então, é outro ponto que nos leva aí à proximidade com a Pioneer, essa identidade com eles. E eu vejo a questão do desafio que é levar isso até o campo, né? A gente vê hoje, Renata, que o produtor bom, ele tira aí uns 70% do que a máquina pode fazer. A gente tem esse desafio de fazer com que ele possa utilizar melhor o equipamento que está ali na mão dele, né? Quando a gente fala de uma plantadeira usando sementes Pioneer, qual é a capacidade, né, operacional daquela máquina para que o agricultor possa cumprir as janelas de plantio ou mesmo tirar o potencial máximo da lavoura, né? Então, essa necessidade de levar a informação é que faz com que a gente participe de ações assim, e destacar também a questão da rede de concessionários, que já apareceu um pouco, mas são 300 pontos de vendas espalhados no Brasil todo, mais de 15 mil pessoas trabalhando para isso, para que a vida do agricultor possa ficar mais fácil, que ele seja mais sustentável e mais rentável. Exatamente, vocês falaram em sustentabilidade, a gente pôde ver ali na reportagem e também muito presente, né, dentro da Pioneer, questão de inovação, tecnologia, enfim, a cada safra vocês surpreendem, apresentando aí a quem interessa, ao nosso público, claro, todas as novas tecnologias, então a gente pode aguardar isso também agora no segundo semestre. Sim, a cada safra a gente fala que é uma quebra de recorde, né? Muitas vezes a gente se pergunta, né, qual que realmente é o potencial produtivo que está dentro daquela semente. A hora que a gente rasga a sacaria para estar plantando aquela semente e tentando utilizar a melhor tecnologia também em termos de maquinários, mas qual que é o potencial que a gente vai conseguir tirar dela, extrair naquele ano? Porque a gente sabe que ano após ano a gente vem conseguindo aí quebrar sucessivos recordes de norte a sul. Recebi hoje vários cards de resultados também, pessoal comentando a respeito dos produtos Aquamax que nós lançamos esse ano, né? Um exemplo de tecnologia e inovação que trouxemos aí para o mercado brasileiro, com lavouras de safrinha aí acima de 200 sacos por hectare, em médias de 45, 50 hectares. Então, assim, o produtor pode esperar muito essa tecnologia usando a favor, não só da parte do maquinário, mas também o que vem embarcado dentro da semente, para que ele possa ser cada vez mais aí
competitivo, cada vez mais rentável dentro da sua propriedade. Exatamente. Nesse momento tão positivo, né, pelo qual o agro passa, a gente teve aí o anúncio ontem do Plano Safra 22-23 com 340,88 bilhões de reais, que é uma alta de 36%. E falando, né, da fala ali do ministro da Agricultura, Marcos Montes, que mais uma vez tem essa expectativa aí de chegarmos aos 300 milhões de toneladas. Então, qual que é a expectativa de vocês aí referente à próxima safra, a safra aí que realmente tende a ser a maior da história, hein, Marcelo? Nata, a gente acredita demais nesse potencial do Brasil. E a gente tem que acreditar nisso, porque quando a gente olha o cenário mundial de demanda de grãos, ele é cada vez maior. E o lugar onde existe condição de se produzir mais alimentos e dar o salto que precisa ser dado para alimentar a população que não só cresce, mas também melhora a renda, né, é aqui no Brasil. Então, a gente tem uma confiança muito grande nisso. A empresa tem feito investimentos muito importantes aqui, vamos trazer muito mais coisas ainda, né? Então, a visão de longo prazo, ela é muito positiva, né? A gente acredita que aí a próxima safra é um degrau já nessa linha do que a gente está falando, né? A evolução, quando a gente fala agora em 300 milhões de toneladas, parece fácil, né? Eu me formei em 1989, a gente não produzia nenhum quinto disso. Uhum. Né? Então, é uma evolução muito rápida, um ganho de produtividade muito grande, né? E isso nos faz com que a gente acredite cada vez mais. Né? Eu vejo uma perspectiva muito boa para a próxima safra. Né? Claro, sempre tem o desafio do clima, que a gente não controla, mas o que a gente oferece em termos de tecnologia nos ajuda a enfrentar esses problemas climáticos. Então, o agricultor que faz um trabalho de agricultura de precisão, que planta na hora certa, que usa o material genético correto, ele está menos exposto a esse tipo de risco. Com toda certeza, né? Respeitando aí a janela de plantio e todas as outras questões. E para você, essa expectativa, Ecli? Depois da resposta do Marcelo, que cobriu praticamente todos os pontos, fica assim bastante difícil. A safra sempre... todo produtor, importa o tamanho dele, sempre sonha aí em produzir o máximo dentro da sua área, né? Então, acho que essa é a grande verdade, né? Todos nós queremos produzir mais, extrair mais. A Pioneer hoje vai produzir sementes para que sejam de melhor qualidade, para que sejam mais produtivas, da mesma maneira aí que o Marcelo comentou bem, da John Deere aí, de tentar trazer aí máquinas mais modernas, com mais tecnologia embarcadas, que vão ajudar ele não só na janela, para conseguir plantar mais rápido, para conseguir fazer as aplicações que precisam no momento ideal. Então, acho que é isso, né, Renata? Acho que para a gente ter uma safra cheia, nós precisamos aí usar o que tem de melhor disponível no mercado, ter todas as questões aí de adubação, garantir todos os tratos culturais, para que a gente possa ter aí uma safra cheia. A questão do clima, sim, concordo, é muito difícil. Infelizmente, a gente ainda não consegue ter esse maior controle, mas tudo indica aí que teremos uma safra recorde e precisamos extrair o máximo potencial dentro de cada hectare. Não vai vir esse ganho de produção muito de área nova, mas sim da gente ser mais produtiva aí dentro daquele hectare. Nós brincamos aí que daqui a uns dias, com toda essa tecnologia e inovação que vem vindo, nós vamos fazer aí controle por planta, não só por talhão, por hectare. A gente vai conseguir aí ter um dimensionamento por planta, né? Então, eu vou fazer daqui a uns dias um receituário, como que eu vou fazer um manejo para aquela determinada planta, daquele determinado talhão. Então, acho que é isso que está vindo. A conectividade vem ajudando muito, muitas fazendas modernas. Fiz algumas visitas aí nos últimos dias aí no Mato Grosso, no Maranhão. A hora que você sobe lá na Serra do Penitente lá e você vê aí um matinho com 4G, então realmente é muito bacana. Então, a hora que você une tudo isso, tecnologia, inovação e conectividade, você aí vai ter informações para que você tome a melhor decisão e seja mais produtivo. Excelente, muito bom. Bom, a gente viu, né, vocês acompanharam também logo no início do programa, aquele diálogo de violas que sintetiza muito bem essa união, né, da John Deere Brasil e Pioneer agora no novo Agro em Foco. E ficou tão bonito esse diálogo, eu imagino que vocês também adoraram, então vamos conferir ele novamente? Roda aí pra gente. Thank you.
Excelente, né? Assim a gente vai ficando por aqui, mas antes, mais um recado final, você, Cli, para aqui toda a nossa audiência, enfim, acompanhando o que foi um sucesso, assim, sem igual, o que você tem a dizer? Não, tem um pedido aí para todos, para que continuem nos acompanhando, é toda quinta, às 7h no YouTube aí da Pioneer. Tudo que vocês já gostavam do programa, pode ter certeza que agora vai ser ainda melhor, é mágico para quem poder ter a oportunidade de ter a equipe do Agro em Foco na Fazenda, sabe do que a gente está falando. Então, queremos aí continuar levando essa informação de qualidade para vocês em tempo real, de cada momento da safra. Então, aqui meu muito obrigado, Renata, por esse dia, por esse marco aí dentro do Agro em Foco, dessa união aí com a John Deere. Obrigado, viu, Marcelo? Prazer para nós receber vocês aqui. Pois é, agradecendo a sua presença aqui, Marcelo, e seu recado também aqui para nós. Bom, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, marcar esse início da nosso trabalho conjunto e reforçar o teu convite aqui, para o pessoal acompanhar, né? Tem muita coisa boa vindo por aí e vou deixar um convite para a turma que está escrevendo no chat para o Renato, né? Conta para a gente qual que é a tua experiência de usar Pioneer e John Deere na tua lavoura. Eu acho que isso vai nos ajudar a reforçar cada vez mais esse trabalho. Muito obrigado. Obrigada, a gente que agradece. Só mais algumas mensagens aqui para a gente fechar o programa. Aqui com a gente o Carlos de Maranhão, muito tecnológico e produtivo. O André, show de parceria, muitas informações importantes colocadas aí ao longo do bate-papo de vocês. Parabéns, a gente que agradece. André Jesuane, essa conversa de viola com certeza transmite toda aquela emoção do momento. Foi assim que a gente sentiu aqui também. Bom, nosso Agro em Foco de hoje vai ficando por aqui, esse marco, né? Esse novo momento agora, Pioneer e John Deere juntas nesse nosso projeto de conteúdo para vocês. E olha, quer interagir, participar aqui mais do nosso programa? Na tela aí vocês já estão vendo o QR Code aí, né? Aqui ao meu lado. Então é só apontar aí a tela do seu celular e aí você vai ficar por dentro de todas as nossas mídias digitais e também do nosso WhatsApp. Mande por lá comentários, o que você quer ver aqui no nosso programa de conteúdo, sugestões de matérias, enfim, são sempre bem-vindas, viu? E como sempre, toda quinta-feira, então, a gente tem um encontro marcado às 7h aqui no YouTube, no canal da Pioneer Sementes. Uma excelente, ótima noite para vocês, até semana que vem, tchau! We'll be right back.